Olá, seja muito bem-vindo a essa sessão de auto-hipnose para ressignificar traumas do passado. Recomendo que você se sente em uma posição confortável. Pode ser sentado ou deitado. E, por favor, evite ouvir este áudio se estiver dirigindo. Agora, feche seus olhos. Respire profundamente. Solte. Isso. Respire novamente. Solte. Muito bem. Sinta o ar entrando e saindo, como uma onda que vem e vai, leve, profunda, e com cada respiração, algo dentro de você começa a se abrir. Um espaço, uma porta, uma passagem para um lugar de transformação. Enquanto escuta minha voz, sua mente consciente pode simplesmente descansar e seu subconsciente, essa parte sábia e profunda dentro de você, começa a despertar. Começa a perceber que agora é seguro mudar, porque nada do que aconteceu antes define quem você é agora. Inspire profundamente. E ao soltar o ar, sinta seu corpo se soltando um pouco mais, como se estivesse afundando em um oceano morno e tranquilo, sentindo a leveza, o alívio, a segurança de simplesmente ser. Agora eu vou contar de 10 até 1. E a cada número você vai afundar mais e mais fundo, mais e mais relaxado, mais e mais conectado com essa parte dentro de você que está pronta para transformar, pronta para ressignificar, porque você é maior do que qualquer coisa que já aconteceu. 10. Uma escada dourada se forma diante de você. Cada degrau brilha com uma luz cálida e você começa a descer, sentindo-se seguro, leve e protegido. 9. Com cada passo, um peso começa a se dissolver, como se antigas correntes estivessem se soltando, deixando espaço para algo novo, algo puro, algo livre. 8. A luz ao seu redor se torna mais intensa e você sente uma presença, uma sensação profunda de acolhimento, como se o próprio universo estivesse dizendo: eu te vejo, eu te compreendo e eu te liberto. 7. Indo mais fundo, mais entregue, mais conectado. 6. Você sente um calor suave no peito, uma sensação de expansão, como se algo dentro de você estivesse despertando. E agora, diante de você, uma grande porta de madeira antiga, com símbolos gravados. Essa porta representa o seu passado e hoje você vai atravessá-la, não para reviver, mas para ressignificar. 4. A maçaneta está morna ao toque e quando você empurra, a porta se abre suavemente, revelando um caminho iluminado, o caminho da transformação. 3. Você pisa para dentro e percebe que não está sozinho. Há uma parte sua, uma versão sua que viveu tudo aquilo e agora precisa de você. Precisa do seu olhar, da sua compreensão, porque só você pode libertá-la. 2. Você se aproxima e essa parte sua olha para você com olhos que dizem tudo: dor, medo, solidão, mas também esperança.
porque ela sabe que agora é o momento da cura. Você toca essa versão sua e algo mágico acontece. Um fluxo de luz, uma onda de amor. Tudo começa a se dissolver. Essa parte sua olha para você e você olha para ela. E nesse instante, tudo que precisa ser entendido começa a se revelar. Talvez existam palavras não ditas. Talvez existam emoções que nunca foram expressas, mas agora, aqui, você pode soltar. Você pode pegar essa parte sua pelas mãos e dizer a ela o que nunca foi dito. Eu estou aqui. Eu vejo você. Eu sinto você. Mas agora é hora de nos libertarmos. E conforme você fala, algo acontece. As correntes invisíveis se dissolvem. O peso começa a sumir como folhas levadas pelo vento. E essa versão sua sorri. Ela compreende. Ela sente que finalmente está livre. E agora você pode perguntar a ela: o que você precisa para estar em paz? Talvez venha uma resposta. Talvez seja um abraço. Talvez seja um simples eu te perdoo. Ou talvez seja apenas silêncio. Porque às vezes o silêncio também cura. Agora, você vê essa parte sua se transformando. Ela brilha, ela se dissolve em pura luz. E essa luz entra em você, preenchendo cada espaço dentro de você, com paz, com amor, com aceitação. E tudo que era dor se transforma em sabedoria. Tudo que era medo se transforma em força. Tudo que era escuridão se torna luz. Porque agora você sabe, o passado não tem mais poder sobre você. Você é livre. E agora, nesse espaço profundo dentro de você, surge uma nova identidade, uma nova verdade. Repita comigo: eu sou completo, eu sou forte, eu sou livre, eu sou inteiro. Cada célula do seu corpo absorve essa verdade. Cada batida do seu coração fortalece essa nova identidade. E com cada respiração, essa transformação se torna mais e mais real. E você percebe que tudo o que aconteceu antes foi apenas parte do caminho que trouxe você até aqui. Mas não define você, você define quem você é. E agora, você escolhe ser alguém pleno, livre e em paz. Agora é hora de voltar. Mas algo dentro de você mudou para sempre. Algo dentro de você se transformou. E eu vou contar de 1 até 10. E cada número você vai voltando, trazendo consigo essa leveza, essa paz, essa nova identidade. 1. Sentindo seu corpo desperto. 2. Voltando devagar. 3. Sentindo uma nova energia circulando. 4. Cada célula sua está vibrando diferente. 5. Seu coração bate num novo ritmo. 6. Seu subconsciente já integrou tudo. 7. Respire fundo. 8. Movimente os dedos das mãos e dos pés. 9. Sorria internamente. 10. Abra os olhos. Bem-vindo, bem-vinda de volta. Bem-vinda à sua nova versão. Agora vá e viva essa nova identidade, porque o passado ficou para trás e você é livre. Errou!